Muito bem, já estou aqui com a Érica e com a Mariana depois dessa partida aí. Felizmente, mais uma vitória da equipe de Alagoas. Ontem eu conversava com as meninas após o jogo. Vocês vêm evoluindo a cada rodada. Ontem deram um sufoco, né, na equipe paulista. Queria saber de você. Hoje também vocês deram um sufoco, mas faltou um detalhe aí para vocês saírem com a vitória, né? Bom dia. Bom dia. Eu acho que faltou mais a gente união e a questão de não reclamar tanto, porque isso aí atrapalha na hora do jogo. Então acho que precisa mais dessa união do time para a gente chegar onde a gente quer e alcançar o objetivo. Amanhã vocês têm um jogo decisivo valendo a permanência na divisão especial. Como é que a equipe está preparada para esse confronto decisivo? A gente vai se preparar mais com garra, união e força e vamos chegar e vamos arrebentar nessa quadra. A gente teve um pouco de discussões, mas é coisas que acontecem quando a cabeça do jogo está quente mesmo. Mas amanhã a gente vai jogar com força e vamos garantir nossa vaga aí. O que faltou hoje para vocês saírem com a vitória? Oi? O que faltou para vocês saírem com a vitória? Só faltou coisas pequenas, erros nossos mesmo. Talvez falta de atenção mesmo. Vocês estão em casa, mas tem um espaço para vocês mandarem um beijo, um abraço de vocês? Ah, eu quero mandar um abraço para minha família do Pernambuco, que está lá, da minha torcida, minha mãe, que está lá. Só. Tá certo. Manda teu beijo, teu abraço. Quero mandar um beijo para minha mãe, que é muito especial na minha vida. E ela que me faz estar aqui e vencer todos os dias os obstáculos. Muito obrigada. Tá certo. Eu fico por aqui com a Érica. Daqui a pouquinho eu volto com as atletas de Santa Catarina. Muito bem, eu já estou aqui com a Andressa e com a Júlia e eu estou me sentindo um anão perto dessas meninas. Olha aí a altura delas. Qual que é a tua altura para começar já? Bom dia. Bom dia. Eu tenho 1,86m. 1,86m, olha aí, você? Tenho 1,84m. 1,84m, deu uma aumentada essa piscadinha, né? Mas o que não aumentou em vocês aí é hoje, aliás, aumentou a vontade de vencer. Agora amanhã tem um confronto decisivo, ainda vai esperar o adversário que sai na próxima rodada aí, definido no grupo B. O que esperar de Santa Catarina nesse confronto valendo a permanência na divisão especial? Eu acredito que o nosso time, apesar da gente não ter classificado para a semi, a gente vai vir com muita garra e com muita vontade de vencer, porque conseguir a classificação do quinto lugar é muito importante para a gente ainda. É importante porque permanece na divisão especial. Andressa, conta para nós, como é que está aí a equipe de Santa Catarina para esse duelo decisivo? Bom, como a Júlia falou, a gente vai vir bem forte, a gente acredita que tem chance de conseguir uma boa colocação. E espero que a gente consiga resultado. A gente vai fazer o que a gente treinou. Dependendo dos cruzamentos, vocês podem enfrentar o Paraná. Amanhã, valendo aí a permanência de um especial, como eu já disse. Tem alguma preferência para o adversário? Se vir o Paraná, tá bom? Ou prefere pegar o Distrito Federal, de repente? Não, todos os times são de alto nível. Acho que aquele time que vier, a gente vai ter que enfrentar. Então, a gente nem está pensando muito em qual. A gente está pensando em fazer o que a gente treinou e vem o time que vier. Tá aí, estão motivados, então olha lá para a câmera, manda teu beijo, teu abraço. Eu queria mandar um beijo para minha mãe, para meu pai, para o meu irmão e para todo o pessoal de Jaraguá e Joinville. Você mora em Jaraguá ou em Joinville? Eu moro em Jaraguá e jogo por Joinville. Ah, tá certo, é do ladinho ali, né? É, tudo perto. Tudo pertinho. E você mora onde? Eu moro em Pinhalzinho, Santa Catarina, mas eu jogo em São Paulo. Joga em São Paulo, então manda um beijo, um abraço lá para a família e também para São Paulo, que o pessoal deve estar assistindo, acompanhando você. Então, um beijo para todo mundo que está acompanhando. Meus pais, meu irmão, pro Daniel e para todo mundo que torceu e tá acompanhando, muito importante. Obrigada. Tá certo, eu fico aqui com as catarinenses. Nós voltamos às 14 horas e 30 minutos com muito mais jogos aqui na CPV TV.